Guilherme Ochoa está de fiesta, pois este viernes 13 de julho cumpre 33 anos de idade. Ex por Exo que Sul Clube, é o Standard de Lieja de Bélgica, há decidido celebrá-lo em grande. É o quadro de La Dicha Liga Europeia no ha querido deixar passar desapercebido é o aniversário de seu guardameta, por lo que dedicou na série de tweets, em onde destaca a carreira del futebolista nacional. Com uma lista de todos os logros, tanto individuais como grupais, é o Standard de Lieja se ha dedicado a render um merecido homenagem ao show a quem seguirá ao frente del clube pese ao Intras que, se rumora batenha a outros equipos. Memo Ochoa se unirá à la concentração com sua equipe depois de haver participado em la Copa del Mundo de Rússia 2018, onde México quedou eliminado em los octavos de final, a manos de Brasil. Mas notícias em MSN, la carta de um fã isolado por la partida de Cristiano. Vídeo de As México Has clique para ver é o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SGOINT eleito. Reconoce que Atlas é um no Libra do El Descenso. Los Rojinegros se encontram 13 pontos arriba de Veracruz, último lugar em la tabla de cocientes. Medio tempo jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017. Jogadores que se retiraram de La Liga MX este 2017. Medio tempo de Tuta Itlana Andorra. La história de Alan Peniche Sussueno de rugar em Europa legó de surpresa. Medio tempo cancelar 0 hora em ponto 1 hora e 51 minutos configuração desativado HDHQS de Lola carta de um fã isolado por la partida de Cristiano la carta de um fã isolado por la partida de Cristiano as México ver mais vídeos compartir TWTTAR compartir correr camirar proximamente leito reconoce que Atlas é um ra libra do El Descenso medio tempo 0 hora e 54 minutos julga jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017. Medio tempo 1 hora e 13 minutos de Tuta Itlana Andorra. La história de Alan Peniche. Medio tempo 4 horas e 30 minutos. Murder Plau, luchador graças ao basquetebol. Medio tempo 3 horas e 47 minutos. Adriana Gimenez regressa à La Piscina. É Universal 2 horas e 30 minutos. Promessas del futebol em 2007. Que foi de Elos, Zoomen. TV 0 hora e 53 minutos. Vamos por título internacional Torres Nilo medio tempo 1 hora e 38 minutos Arribas nego a ser conflictivo pero não se deixa pisar medio tempo 1 hora e 25 minutos Refuerzos del Atlas buscam brilhar em Liga MX medio tempo 1 hora e 47 minutos Henry Martin compara o América com o Seleção medio tempo 0 hora e 37 minutos Darwin calma e espontâneo regala su player a Y Lova Acione o medio tempo 1 hora e 20 minutos sim Tuca, é o campeão regressou a los entrenamientos medio tempo 0 hora e 54 minutos 6 futebolistas que truncaram sua carreira por las drogas Homem.tv 0 hora e 53 minutos La mexicana que led una medalha a Canadá medio tempo 2 horas e 47 minutos me dijeron que la luta extrema que era una tonteria pagando medio tempo 3 horas e 57 minutos Harry Kane supera a Messi como máximo goleador de Europa. Expansão 1 hora e 3 minutos SGOINTE.